apaixonado por voleibol, o nosso convidado de hoje começou cedo a seguir as pegadas do pai, que viria a ser o seu primeiro treinador. Hoje, com 41 anos, já somou mais de 90 internacionalizações ao serviço da Seleção Nacional e já passou por clubes como o Vianense, Castelo da Maia, Leixões, Fonte Bastardo, Vila Condense e Vitória de Guimarães, onde atualmente orienta a equipa sénior masculina. Começou cedo a acompanhar o percurso do seu pai? Sim, de facto foi desde que me recordo que estou num pavilhão a ver o meu pai treinar e neste caso era a jogar. Portanto, desde cedo que estou ligado ao voleibol e por isso mesmo estou aqui agora neste momento, não é? No lugar de treinador e depois de um percurso como jogador e agora estou a seguir as pegadas do meu pai. Ele sempre me tratou em casa como filho e como nos treinos como atleta. Ele soube muito bem diferenciar as duas diferentes formas de lidar comigo, não é? Então acho que facilitou imenso a nossa relação, porque não havia distinção no treino como se fosse eu o filho, mas como tratava-me de forma igual com os outros meus colegas. Portanto, acho que foi saudável. Assim. Mas sendo o Adriano tão novo, como é que geria essa relação pai-filho, treinador-atleta? Para mim não foi assim tão fácil. Para o meu pai, se calhar, na altura foi. Ele, na altura, ficava assim, como tratar um pai com o treinador, não é? Ele, na altura, eu virava-me para ele e dizia-lhe, pai, não, treinador, assim, às vezes saía, mas pronto, mas para mim, isso foi no primeiro ano, depois ele foi meu treinador durante 5 anos e ao final do segundo, terceiro ano, também. O seu gosto pelo voleibol começou de forma natural ou teve a influência da sua família? Porque Sim, não é o único. Foi, pronto, o meu pai, como já disse, foi o meu primeiro treinador, que foi, era a minha referência, então comecei desde cedo, desde que me recordo, foi mesmo influência dele, porque pronto, não é que ele me tivesse obrigado a jogar o voleibol, mas pronto, eu também experimentei outros esportes, como natação, como futebol, mas depois vi logo que a minha paixão seria o voleibol e aqui estou, não é? Começou no Vianense, sim. Depois foi para o Castelo da Maia e também passou pelo Leixões. O que é que retira dessa passagem por esses clubes? Sim, foi eu saí do Viana na altura que tinha 16 anos, já ainda era júnior, foi na altura que fui convocado para a seleção sub-17, surgiu um convite de ir para o Castelo da Maia, que na altura seria o mesmo treinador da seleção que iria para o Castelo, acompanhei o meu treinador, que foi José Moreira. E foi fácil, foi natural, de forma natural, na altura também o meu pai já não era o meu treinador, também na altura, portanto foi mais fácil ainda, então foi um percurso normal, porque em Viana, na altura, não tínhamos uma equipa de referência na primeira divisão, neste momento temos, não é? Mas na altura em Viana o voleibol, para quem quisesse evoluir, não era o sítio ideal, então foi de uma forma natural, vim estudar para o Porto também e daí o percurso até agora de Guimarães, não é? Depois de Leixões, começou no... não começou nada. Foi para o Vitória. E enquanto estava no Vitória, foi chamado para a seleção para representar Portugal no Campeonato do Mundo em 2002. Quando olha para esta bola, o que é que sente? Sinto saudades, não é? Como é óbvio, esta bola já não é oficial de hoje em dia. No entanto, marca-me, sobretudo por aquilo que nós fizemos no Mundial da Argentina, portanto, olho para ela, sinto uma saudade incrível de voltar a jogar e voltar a relembrar aqueles momentos fantásticos que passámos, não só na Argentina, como, pronto, eu também joguei na seleção em outras duas competições, no entanto, o Mundial da Argentina foi, sem dúvida, o marco mais espetacular, mais, como é que é dizer, não tenho palavras para descrever esse momento. Portanto, olho para um global com saudade, tento nem olhar para ela, olhar assim de canto, mas, no entanto, sem dúvida que foi uma sensação incrível.
2002 foi um grande ano para a seleção nacional. Que memórias é que ficaram desse percurso? Não foi só o Mundial em si, foi todo o meio envolvente, foi toda a preparação, foi fantástica, desde o apuramento que nós fizemos na Holanda, foi fantástico, foi sem dúvida aqueles momentos, quando sentimos que ficámos apurados, foi fantástico. E depois aquela preparação, foram 6 meses, não foi só aquele mês anterior, foram 6 meses de preparação em que praticamente não íamos a casa, que as nossas famílias sofreram imenso. Estava com os meus pais uma ou duas vezes por mês, foi sem dúvida um bocadinho. Um meio sacrifício, mas no entanto não foi fácil na altura, mas acho que valeu a pena e sem dúvida que depois com o resultado, o 8º lugar foi fantástico. Foram 6 meses de preparação, tal como disse, e vocês foram criando uma relação entre todo o grupo. O que é que vocês iam falando ao longo desse percurso? Sim, nós na altura nem pensávamos muito o que é que os outros iam falar sobre nós. Nós estávamos praticamente, treinávamos, sempre a treinar e pronto, e falávamos, como é óbvio, criámos ligações que hoje em dia também somos amigos. Ligações de uns 6 meses, não é? É quase uma família, era uma família para nós, aquilo era, até nós brincávamos um pouco uns com os outros, que era a segunda família, que praticamente nós dormíamos, nós comíamos, brincávamos, falávamos todos juntos e praticamente aquilo foi, nós não nos apercebemos muito daquele meio envolvente, porque nós estávamos focados mesmo nos treinos, nos jogos, preparação, no Mundial, que seria a primeira vez, não era, era o segundo Mundial que Portugal participava, mas já tinha sido há muitos anos atrás, portanto, tentámos viver aquilo ao máximo e sem pensar muito no que as outras pessoas falavam no exterior. Né? Essa seleção era composta por grande parte de jogadores muito jovens. Como é que vocês viram essa integração? Foi de uma forma natural, não é? Como é óbvio, a seleção, quando eu entrei na altura, era praticamente composta com brasileiros e pessoas mais velhas. Depois fiquei eu um dos mais velhos e senti de uma forma natural, não é? Esta renovação da seleção foi muito saudável e a partir deste momento acho que depois voltou-se a apostar mais nos jovens e hoje em dia também é o que se tem visto e portanto foi, aceitámos bem, também vivemos muito, muito tempo juntos e sei que no início aquela integração não foi fácil, mas no final da primeira ou segunda semana já foi normal. We can stay young together. We can go on forever. We can... E como é que descreve o treinador Juan Dias? Juan Dias foi uma experiência boa, foi ele começou connosco no ano anterior, não foi? Foi no apuramento, eram métodos diferentes do que estávamos habituados, mas o grupo aceitou bem e acreditamos muito no trabalho dele, porque também já tinha tido muito sucesso no passado, não é? Com a seleção Cuba, portanto, nós todos tínhamos uma confiança enorme nele e também nos fez acreditar um pouco que era possível, se calhar, ir mais longe do que aquilo que simplesmente participar no Mundial. Portanto, acreditamos no trabalho, trabalhámos de uma forma que não tínhamos. Não é que não tivéssemos trabalhado e o esforço não seria igual, no entanto, se calhar com mais confiança, com mais acreditar que era possível chegar onde chegámos. Não é? E enquanto treinador, que ensinamentos é que retira desse aprendizado com o Juan Dias? É óbvio que tenho referências do Juan Dias, também já passei por muitos outros treinadores, como o António Rodrigues, que era o anterior selecionador, passei também com o Marco Queiroga, que foi do Vitória, também felizmente passei por excelentes treinadores e o Juan Dias é sem dúvida um deles, que é uma referência para mim, como é óbvio. E em 2005 sai do Vitória para o Fonte Bastardo, vai sem família, como é que foi essa adaptação? Sim, foi uma experiência que eu até à altura não tinha passado, sempre joguei em clubes, eu sou natural de Viana do Castelo, sempre joguei em clubes nas redondezas, não é como assim dizer, no Leixões, no Castelo, na altura, pronto, no Vitória, não é? E foi sem dúvida assim, uma situação nova para mim e foi boa. Estive lá um ano nos Açores muito bom. A minha família também
e foi-me visitar algumas vezes, também de 15 em 15 dias também estava aqui no continente, uma vez que o campeonato é composto com equipas do continente, sobretudo, mas só havia uma equipa nos Açores, que era em São Miguel, e outra na altura no Marítimo, na Madeira, que neste momento já está na sua divisão. Portanto, foi fácil, porque 15 em 15 dias estava com eles e, pronto, e de vez em quando eles iam visitar. O voleibol sempre fez parte da sua vida, mesmo enquanto estudante. E em 2009 venceu o campeonato de voleibol de praia universitário com o Miguel Coelho. O que é que se recorda desse tempo? Sim, eu sempre acompanhei, sempre tentei conciliar o voleibol universitário, sempre que joguei. Não foi só nesse ano, em 2009, que fui campeão. Isso foi o último título como estudante, porque também deixei de estar em 2008, só se poderia jogar um ano após a finalização dos estudos. Comecei bem cedo, desde o universitário, comecei na seleção universitária, que foi às Universidades em 95, em Fukuoka. Portanto, veja só, 95 em 2009, são muitos anos pela frente. Fui várias vezes campeão nacional de praia também, fui 5 ou 6 vezes de praia, também as mesmas tandas no pavilhão. Portanto, sempre tentei conciliar as duas competições, uma vez que o voleibol, o campeonato nacional, terminava e só após o término depois começavam os universitários, portanto deu para conciliar e sempre que pude participei. Voleibol de praia ou indoor? Essa é uma pergunta difícil porque até aos meus 27, 28 anos estive nas seleções de indoor, que me ocupava todo o tempo do mundo, portanto não havia hipótese de jogar voleibol de praia. Depois de fechar o meu ciclo na seleção, comecei a jogar voleibol de praia e joguei até quando pude. Também comecei a trabalhar, também não tinha muita disponibilidade, no entanto sempre que pude joguei. E sempre que estou na praia, sempre que há uma rede numa praia, também vou lá dar uns toques, como é óbvio. E em 2011 começou a dar os seus primeiros passos enquanto treinador. Jogava no Leixões, mas estava a treinar uma equipa da 2ª Divisão. Sim, do Famalicense. Como é que foi essa experiência? Foi nova também para mim. Na altura era uma equipa de sénior masculino, foi a primeira vez. No entanto, eu também já passei no meu processo académico, também fui estagiar seleções mais, equipas mais jovens, de escalões de formação. Mas como sério, foi a primeira vez, havia atletas mais velhos do que eu na altura, foi diferente, no entanto foi os atletas na altura do Famalicense aceitaram-me bem e na altura estávamos a lutar para a 2ª Divisão, que era uma equipa que estava a disputar o acesso à 2ª Divisão, na altura era a 3ª, fui contratado no último mês só, que era, fiz como falou aí bem, atleta de Leixões, na altura fechamos o nosso campeonato, depois havia as fases finais da 3ª Divisão, deu para conciliar, como senão não dava, não é? Senão ia pôr os meus treinos e dar o treino é praticamente à mesma hora. No entanto, falei com o Leixões, que aceitaram que eu fosse treinar no último mês o Famalicense para subir a divisão, subimos, foi bom, foi uma experiência boa e depois a verdade disso é que continuei no ano seguinte como treinador e deixei de jogar no Leixões. Em 2012, regressa ao Vitória e, para além de jogador, acumula também a função de treinador. Como é que se concilia estas duas funções? Sim, depois daquela experiência em Famalicense como treinador-jogador, vi que não era muito fácil fazer as duas coisas ao mesmo tempo, fazendo-as bem. Eu conseguia fazer, no entanto, não conseguia diferenciar o trabalho como treinador estando lá dentro, em campo. Por vezes há situações que nós não nos apercebemos lá dentro, portanto, cheguei a uma decisão que ou era jogador ou continuava só como treinador. Na altura surgiu o convite do Vitória como jogador, na altura também tive o convite de continuar no Famalicense como treinador. No entanto, sentia que ainda podia jogar um pouco mais e joguei mais 3 anos no Vitória, fantástico. Foram 3 épocas muito boas para mim, até não sentia que tinha os teus 36, 37, 38 anos, não me sentia, sentia-me jovem novamente e foi fantástico. Cheguei a um ponto, depois como falou, em 2015, que surgiu um convite, surgiu na altura o treinador do Vitória,
foi afastado, então surgiu o convite de eu assumir a equipa e eu não pensei duas vezes. Foi como, pá, tudo bem. Porque já também senti que já não estava no meu máximo rendimento, então senti que, pronto, seria o momento ideal e aceitei o convite e passados 2 anos continuo lá. Não é? E como é que se mantém o respeito numa equipa, sendo jogador e treinador ao mesmo tempo? Foi fácil porque na altura também os atletas que estavam no plantel já me conheciam, já me tinham, não é como um tratamento diferente, no entanto já havia um respeito, porque já tinha alguns deles, já tinham sido meus atletas no Famalicense, 4 deles na altura. Portanto, foi fácil porque eles também me ajudaram imenso, não é? Como é óbvio, e isso aí não é só o Adriano como a impor-se, mas os atletas também aceitaram-no bem e sentiram, pronto, que era um momento, na altura não era fácil, porque a equipa estava a viver um momento que os resultados não estavam a aparecer, por isso mesmo que o treinador foi afastado. Assumi a equipa, as coisas, os jogadores acreditaram em mim, como nós acreditamos no Juan Dias, também na altura do Mundial, acreditaram no meu trabalho e fizemos na altura depois uma segunda volta muito boa e conseguimos os objetivos da equipa na altura. Em 2016 venceu o prémio Consagração numa altura em que tinha acabado de ser pai. Que significado é que isso teve para si? Foi bom. Ainda tinha sido pai há uma questão de dias. Fui receber o prémio e já estava a cheirar a leite, estava com a fralda, quase senti que tinha a fralda aqui no meu ombro, mas foi muito bom. Foi na altura, foi uma semana fantástica, não é? Ser pai, ser consagrado, não é, com um troféu, foi muito bom. Atualmente é treinador do Vitória de Guimarães. Quais são os seus planos para o futuro? Neste momento, continuar a assumir a equipa, não é? Conseguir atingir os objetivos nesta época e trabalhar, não é? Sem dúvida. Tenho uma equipa este ano, praticamente mantive o plantel do ano passado. Saiu um atleta, entrou outro. Foi praticamente 99% da equipa é a mesma. É continuar o trabalho e acreditar que é possível chegar aos objetivos. Para o futuro, depois veremos. E como é que vê o futuro da modalidade? Em termos gerais de voleibol, eu penso que está-se a apostar na juventude. Acho que é sinal que os atletas portugueses têm valor e temos é que trabalhar nesse sentido e não como fazíamos há uma questão de anos atrás, que íamos buscar já trabalhadores feitos, já com muitos vícios e pronto, no a curto prazo havia resultados, mas depois também sabíamos que esses atletas deixavam de jogar e voltavam às suas casas e não havia a continuidade. Trabalhando desde o início, como a Federação está a fazer, trabalhar muito com jovens e com valor, eu acho que é o caminho a seguir e acreditar que temos muitos jovens com valor e já temos, já com alguma estatura, como que não aconteciam há uns anos atrás. Portanto, é seguir o trabalho desde jovem e motivar os atletas a que continuem na modalidade, que não é fácil, uma vez que em termos financeiros não é das modalidades que melhor, mais regalias dá aos atletas, no entanto, é fazê-los acreditar e tentar passar um bocadinho da paixão que os mais velhos temos nos jovens para eles próprios, depois no futuro, também serem eles os próprios a tentar convencer os outros mais jovens a seguir na modalidade. Não é? Muito obrigada, Adriano. Nada. O nosso programa de hoje chega assim ao fim, mas para a semana já sabe, o Daniel está aqui com uma nova convidada e nós contamos consigo desse lado.